here at South Bay's Berry. A sua WSGA. Bill Hoyt espera que seja mais dia perfeito. Sol, surf e tudo o que você faz para se sentir muito bem. Está na hora de todos vocês surfistas se dirigirem para suas pranchas. Como vocês sabem, faltam apenas 2 dias de preparação para a regata de Salt Bay no sábado. Naturalmente, sabemos que o nosso surfista Mike Patterson tem certeza de que vai ganhar esse troféu. E para ter essa certeza, tem treinado 8 horas por dia nas 2 últimas semanas. Onde está sua energia, Hoyt? Mike tem até dormido na prancha esses dias. Naturalmente, Billy Joe Wells acha que também tem chance. Não é, Billy Joe? Ah, lá vem você de novo. O repórter novato tem que levar sua reportagem matinal pro papai. Bem, quem sabe? Talvez seu pai compre o troféu pra ele. Oh, Billy Joe, isso não é jeito de falar com um amigo, sabe? Eu vou tocar um disco pra você. Afinal, eu ia tocar pro Mike, mas acho que ele não pode ouvir. Programa Classificação Livre. Bom dia pra você também. Eu pensei que fosse me apanhar. Vejo que Mike madrugou de novo. Está treinando há quase 1 hora. Ele tá mesmo a fim de ganhar, hein? E vai. Ninguém por aqui é páreo pra ele. A menos que se descuide. Só se esquecesse de içar a bandeira, perderia a taça. Lembramos a todos que sábado terão início as festividades da Semana do Centenário. Após o torneio de windsurf, o presidente do comitê, William Wells, gentilmente oferecerá em sua mansão um churrasco a portas abertas. Bem, tenho a certeza que ninguém vai achar que a generosidade do Sr. Wells tem algo a ver com o fato de ser candidato a governador nas eleições de novembro. Ah, o que ele tem contra o meu velho? Isso não importa, Billy Joe. Os ouvintes da WSGA não votam e seu pai sabe disso.
despejo de gênio literário que impediu você de fazer café em minha ausência. Lampejo de gênio literário. Meu café teria saído a mesma droga. Como está o mar esta manhã? Um pouco agitado, mas lindo. Onde está Jenny? Dormindo? Não, saiu logo depois de você. Foi praticar surf com os amigos. A propósito, você não esqueceu da reunião do comitê, não é? Prometi que hoje você ia comigo. Ah, sim. Tá bom, tá bom. Eu creio que já dei todas as desculpas que podia, não? Sim, já. Papai! Papai, precisamos de sua ajuda. Ah, o que houve? Mike desapareceu. Desapareceu? Como assim? Estávamos surfando não longe da praia e de repente não vimos mais. Estávamos olhando para ele. Parecia que estava indo bem. Então, como Jenny disse, desapareceu. Nem sinal dele. Precisamos de seu barco. Vejo vocês lá dentro. Peter não apareceu, hein? Não me surpreende. Ele tem suas razões, Matt. Ah, claro. O artista não pode ser importunado com futilidades como celebrações da sua cidade natal. Ele não deve nenhuma explicação a você. E nem eu. É, por favor, senhor Roger. Hã? Mais tarde. Olá. Oi, olá. Oi! Oh, senhora Benton, mas que prazer vê-la. Tudo bem? Pois é, tem que manter seus nervos sob controle. É uma oportunidade que não pode jogar fora. Bom dia, senhor Wells. Glória. Onde está Peter? Ele não pode vir. Não disse que ele viria hoje? Sim, eu sei. Conhece escritores temperamentais, Sr. Wells? Estão isentos de compromissos. Não se pode interromper a inspiração. Glória, dependemos de Peter para nos ajudar com a regada. Sim, eu sei. E Peter sabe também. Mas é que nós tivemos um problema esta manhã. Problema? Que tipo de problema? Um dos amigos disse... Sr. Wells! Sim? Ligação de Washington do senhor. Vamos lá, rapazes, mexam o chapéu. Não, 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 mais devagar, devagar. Isso, acompanhe o chapéu, Jim. Isso, ótimo. Você deve fixar-se neles. Depois os deixa de lado e para aqui. Daí, então, você focaliza o grande homem. Ah, Sr. Wells, estamos organizando o horário de filmagem. Ótimo, quando posso ver? Bom... Would tomorrow morning be convenient? No. I need it about a half an hour now. Half an hour? Sorry, Mr. Wells. Bob, I'm relying on you. Uma coisa é certa, não era uma serra flutuante. Vivo aqui há 30 anos. Nunca se teve notícia de um tubarão grande o bastante para ter feito isso. Teria que ser um tubarão imenso. O caso é que uma vez que conseguem uma refeição grátis, recebem um gosto. Voltam para procurar morte. Ainda falta metade da prancha de Mike. Talvez ele esteja nela flutuando por aí. Talvez. Meu
Deus. Quer? Há uma regata de windsurf no sábado. Acho que não haverá. Vou avisar a polícia marítima para que procurem o rapaz. Tá bom. Aqui é Thunderbolt chamando polícia marítima. Ah. Ah. O que há com vocês? Me acertaram de jeito. Desculpe, garota. Eu não quero você dentro d'água, só isso. Como tem certeza que é um tubarão? Pode ter sido uma hélice. Ora, vamos, Bill. Olhe a prancha. Acha que uma hélice faria esses cortes? Sim, mas como podemos saber que era a prancha de Mike? Pode ter vindo da Flórida ou de qualquer outro lugar. Não engulo essa. Ora, vamos, Matt. Não é questão de engolir ou não. Há um garoto perdido. Só isso importa. A polícia marítima já está procurando. Ed Glover está fazendo uma ronda. Talvez saiba alguma coisa. Achamos a prancha aqui. Nesse ponto, a correnteza vai para Eagle Rock. Michael sabia. Não seria tolo de tentar nadar contra ela. A polícia marítima está procurando por ele. Assim, com alguma sorte... Com licença. Alô? E se ele estiver ferido? Ora, Amy. E a lancha que partiu a prancha? Por que eles não pegaram? Está bem. Eu já estou indo. Era a Jenny. A polícia marítima informou que achou alguma coisa. Talvez tenha notícias de Mike. É, eu não vejo ninguém a bordo. A Aldous esteve, eu não gosto disso. Oi. Acabaram de entrar nesse instante. Chris, e quem é este barco? De Ed Glover. Sol, o que houve? Estava afundando. Deve ter subido nas rochas perto de Eagle. Onde está Ed? O barco estava vazio. Ed Glover é o último marinheiro aqui que se deixaria levar pela correnteza de Eagle Rock. É, a menos que houvesse um nevoeiro. É o barco de Ed Glover. Tudo certo, chefe. Bem, Peter, suponho que vai dizer que também foi o tubarão. Não vou dizer nada, Matt. As dois desaparecimentos no mesmo dia me preocupa. Chefe, chefe, chefe! Meu Deus. Acho melhor começar a pensar na regata, viu? Pode ter sido outra coisa. Pode ter sido uma explosão. Você bem sabe que Ed usava granada para pescar. Não sei do que está falando. Mas nenhuma explosão fez isso. Está vendo alguma marca de pólvora? Olhe, olhe e diga se uma granada fez isso. Não sei o que fez isso.
mas eu nunca desisto. Salt Bay vai ter a sua regata. Não pode fazer isso, Bill. Não posso? Claro que posso. Na verdade, eu preciso. Há muito em jogo agora. Ainda tem dúvida? Nenhum tubarão vai arruinar um ano de trabalho e planejamento. Vamos em frente com a regata e não haverá risco algum. Não era um monstro. Não era um tigre. Só um tubarão no mundo, grande o bastante para fazer tal estrago. Senhores, não há motivo nenhum para ficarem preocupados. Eu não deixarei nada acontecer à minha cidade. Amplas medidas de segurança já foram tomadas para proteger os surfistas. Esta parte da baía foi totalmente isolada por uma rede especial à prova de tubarão que vai daqui até aqui. Vigias foram colocados ao longo destes pontos estratégicos. E homens armados em barcos serão postos ao lado da rede aqui, aqui e aqui. Dessa forma, o triângulo no qual se realiza a regata estará 100% seguro. Senhores, não vai acontecer absolutamente nada. Ao terminar, você vai preparar um documento vendável sobre a segurança da Wells Watersport. A propósito, não quero que ninguém interprete mal. Não acho que vai acontecer, mas para garantir, não publique isso até que eu dê ordem. Se isso se tornar público, não teremos de nos preocupar só com o maldito tubarão. Ei, um momento. O senhor se refere ao pânico? Sim. Temos que evitar isso a todo custo. Está claro? Sim, está claro, mas isso me põe numa situação difícil. O que eu digo à estação? Nada. Não se preocupe. Eu cuido disso. Quantos barcos acha que vamos precisar? Eu acho que uns 8, incluindo o seu. 10 é melhor. O escritório tem ordem de lhe dar o que precisar. É só ligar. É muita gentileza sua, mas só preciso de uma coisa. Diga. A cabeça desse tubarão branco, Sr. Wells. Só a cabeça. O grande tubarão branco. Carinhosamente chamado nos trópicos de morte branca. É com o que estamos lidando. Nada mais poderia ter provocado o estrago que vimos. Eu sei que o tubarão branco não deveria estar nestas águas, mas... talvez esteja velho, talvez esteja louco. Ou, por alguma razão, não possa lutar por comida onde geralmente se alimenta. E ele está aqui. Bem, o seu comprimento é de quase 9 metros e os únicos pontos vulneráveis são... Diabos, Ron, leia você, sim? Certo, seus pontos fracos são... a base da cabeça e debaixo da barbatana dorsal. Vocês têm que mirar numa ou noutra das duas áreas. Porque o grande tubarão branco não se assusta. Não este animal. Especialmente ele. Ele pode saborear carne humana. E desenvolver um forte tipo de loucura. Pois não é a sua fome que ele quer satisfazer.
Vocês têm duas escolhas. Uma, sair do seu caminho. A outra, defender o terreno e atirar nele. E tentar matá-lo, pois não há outra escolha. Alguma pergunta? David tirou o segundo lugar na última corrida. Ele tem boa chance. Billy Joe também. Vamos. Vamos para a água. Ei, Kenny. Pegue o cinto salva-vidas no carro. Não, esse não. Aquele que tem o Snoopy. All you gotta say is you'll be mine.
Glória, está linda hoje. Não estou certo? Claro. Que bom que Peter veio. Também acho. Com licença. Seus homens sabem mesmo que devem manter as armas guardadas? Sim, já foram instruídos. As armas ficarão guardadas. A menos que tenham que usá-las. Ótimo. Podemos iniciar a conferência quando estiver pronto, Sr. Wells. Está bem, eu vou num minuto. Certo. Senhores? Senhoras e senhores, aqui fala Edward Starwick. Bem-vindos à nossa anual regata de South Bay, que este ano coincide com a comemoração do bicentenário de nossa cidade. E é toda patrocinada pelo Sr. Bill Wells, que, como todos sabem, é candidato a governador do estado. Façam-se começarem. Cruzem os dedos. Nada vai acontecer. Assim espera. Estão prontos? Oi, pai! Oi, filha. Estão prontos? Prontos como sempre, Sr. Benton. Vão levar o troféu de South Bay? Tomara. Mas há uma caminhoneta cheia de caras da Costa Oeste que são um páreo duro, hein? Devem estar usando essas placas para assustar vocês. Devem ser do norte da Filadélfia ou algo assim. Não precisamos nos preocupar, Jenny. Somos páreo para os melhores deles. Tchau, Sr. Benton. Tchau. Dave, tenha cuidado, sim? Ora, Jenny, não se preocupe. Seu pai e o Sr. Hamer cuidaram de tudo. Concorrentes, preparem-se para a largada. Todos para a água. Vamos. Mexam-se. Todos para o local da largada. Bem, tudo certo. Câmera 3, comece a rodar. Há competidores de todas as regiões dos Estados Unidos. Ótimo, pare aí. Ed Sluboski, vencedor do campeonato de Malibu, também está aqui para repetir seu sucesso em Malibu por meia prancha sobre Tom Kellogg. A corrida já vai começar. Jimmy, vá à plataforma de partida para filmar a saída. Tudo bem, Bob. Tô indo. Os surfistas estão se alinhando para a partida sob o olhar atento do juiz Matt Rosen. David tem ótimos adversários. Olha, garota, as chances são boas. Vai ter que começar bem. Não esqueçamos que o novato David da Costa Oeste... Queria ver aquele tubarão passando por essas redes. Ficou muito cara essa sua medida de segurança. Mas nisso consiste a arte do windsurf. O grupo vai se espalhando. Veja os favoritos e salte bem na frente. Vamos, Dave, vai firme! Steve, Billy Joe só com uma milha e meia pela frente. All in, Steve, Billy Joe. O vento está mais frio agora e eles vão alcançando a primeira boia. Kellogg e Zubowski afastaram-se do resto do grupo e estão rapidamente ganhando distância. Vamos, Dave, você pode vencê-los. Billy Joe Wells e Dave Peterson estão chegando lá, mas é Tom Kellogg quem lidera, seguido de perto por Ed Sluboski. Em fila! Vai correr, volta a surfista! Vai firme nessa, faz seu pai se orgulhar de você, Billy Joe. E enquanto mudam de curso, é Kellogg quem lidera. Vai lá, vai lá! Johnny Manson de Miami, Flórida, está em terceiro. Ei, Jenny, me dá aqui esse binóculo. Vamos, Dave, vamos! Faça-os saírem. Faça-os saírem. Mas o que está vendo? Os rapazes parecem estar sendo jogados em suas pranchas. Lá foi mais um. Não é mais uma corrida agora, é o vale tudo. Saiam da água, a corrida está cancelada. Que diabos está havendo com a boia?
o que está acontecendo. Saiam da água e voltem para o barco. Saiam todos da água, voltem para o barco. Ouviram o que ele disse? A corrida acabou. Saiam da água, vão para o barco, entrem no barco. Para a praia, todos fora da água. Saiam da água, vamos depressa. Filme isso. Ninguém deve se culpar. Ninguém. Senhor Wells, ainda quer chamar o tubarão de boato. Oh. Desculpe, senhores, eu não quero fazer nenhuma defesa. Não tomaram medidas de segurança adequadas? Escute aqui. Chega! Chega, eu já disse! Foram tomadas medidas de segurança, mas não para um tubarão branco desse tamanho. Eu nunca vi nada igual em toda a minha vida. E cacei tubarões por todo mundo. Escreva isso no seu jornal. Mas medidas de segurança foram tomadas. O tubarão! O tubarão! Ele está voltando! Bill, foi você quem decidiu realizar a corrida. Políticas são decisões. É um ciclo. Políticas são decisões? Eu pretendia garantir meus eleitores. Está bem. Tomei a decisão errada. Mas fiz o que pude pela segurança. Benton e Hammond são os melhores que há. Mas não são candidatos a governador. E acho que eu também não deveria ser. Ouça. O outro lado vai ter um dia importante na imprensa e não temos boa resposta. O que quer que eu faça? Que eu mesmo mate esse maldito? Em absoluto. Mas será ótimo manter nossa gente importante a bordo. Paul, tenho um pressentimento. Só um pressentimento. Que está tirando o corpo fora. Acho que você quer desistir disso. Se quer encarar as coisas assim... Vera, eu estou nessa para ganhar. E quero estar apoiando um vencedor. Em suma, você tem que ser responsável pela destruição desse tubarão.
Final na semana que vem. Agora. Sair de situações piores. Vou sair dessa também. Eu espero que sim. Pro seu bem. Não se preocupe. Sempre conseguimos. Vamos conseguir. Bem, a dinamite está aqui. O que vai fazer? Explodir de novo, como em Aruba? Cara, a pólvora não prestava, e você sabe. Explodiu antes do tempo, foi isso. E você ficou fora do serviço por 18 meses. Soube que seus pulmões só permitem descer até 30 pés. Vamos falar da dinamite? Sim, vamos falar dela. É, só deve ser usada como apoio. Você sabe que esse peixe deve ser imerso. E nem mesmo a melhor pólvora resolveria. Certo, comandante. Mas que seja só apoio. Eu ficaria triste lá embaixo se você explodisse em pedacinhos e eu me deparasse sozinho com esse maldito tubarão. Agradeço a preocupação, mas na certa ele não está nesta área. Certo. Por outro lado, ele pode estar debaixo do barco. Pode estar. Sabe de uma coisa? Se ele sentiu o cheiro daquele óleo de baleia, ele virá de pressinho. Ei, Glória. No baú tem cordas e ganchos. Se precisarmos deles, será logo. É só pedir, cara. Sim, espero. Sabe, Peter, vamos ver algo cujo tamanho nunca imaginamos. Deve ser realmente interessante. Deve ser. E se o seu velho vier procurar o barco? Impossível. Ele está muito ocupado para isso. Além disso, quando rebocarmos o monstro Ocais, ele será um pai muito orgulhoso. Garotos vingam a morte dos amigos pelo tubarão assassino. É. Eu já vejo em todos os jornais. E se não encontrarmos? Sabe o que eu acho? Devíamos combinar de não voltar para casa sem ele. Eu topo. Eu também. Ei! É tudo que podia achar. Não sei onde ele pôs o resto. Ah, tá ótimo assim. É isso aí. Olha. Deixa eu ver isso. Estou descendo, pode me ouvir? Sim, muito bem. Eu também. Bem, agora vamos testar o sonar. Ok, eu vou descer. Glória, desenrole para mim, sim? Ah, sim. Para frente. Olá, senhor Olafson. Olá, rapaz. Vamos buscar ajuda da Polícia Marítima. Onde está seu pai? Ele não pôde vir. Ele sabe que vai levar o barco? Mas claro, ele me mandou. Está bem. Volte em caso de vento noroeste, hein? Certo. Não se preocupe, senhor Olafson. Tenha cuidado com isso. Troca. Mal dá para fazer o tubarão sair. Faça um retoque. Ninguém vai notar a diferença. Não posso. Prometi ao Harry fazer o serviço perfeito. É preciso agir. Você vai ter que mergulhar, Jimmy. As coisas que eu faço pela TV. Olhe lá. Quero ver esse animal nadando pela rede em cores vivas. E se puder fazê-lo pular pela corda, tanto melhor. Thank you.
arrasto até a proa enquanto eu enrolo a linha. Você tem ar por mais 3 minutos. Muito bem, tudo pronto, pode atirar. Billy Joe, pode mandar para baixo em velocidade moderada.
Jenny, grite quando vir, hã? Tá brincando? Calma, tá tudo bem, tá tudo bem. Traz oxigênio. Nós o pegamos. Ele quase pegou você. Eu nunca vi nada assim. Mas nós o pegamos. Não, nós não o pegamos. O barco de Wells. Onde estava quando precisamos dele? Provavelmente estava arrecadando votos. Eu diria que ele tem pelo menos uns 9,5 metros. Uma estimativa moderada, não é isso, Peter? Sim. Com toda aquela pólvora, continuou ouvindo. Soube que deu uma olhada nele. Dei uma olhada nele, Sr. Wells. Foi olho no olho. Como voltou tão depressa? Voltei? Voltei de onde? Bem, cruzamos com você agora mesmo. O que está falando? Não peguei o barco a semana toda. Seu filho levou o barco, Sr. Wells. Disse que o senhor havia deixado. E eram em 4. Ah, e a sua Jenny também, Sr. Bento. Havia grande equipamento a bordo. Meu Deus. Thank you.
Capitão, ala 2, compareça à portaria. Por favor, quando é que vão me dizer alguma coisa? Não sabemos ao certo quando terminará a cirurgia. Obrigado. Peter, sinto muito. Não é sua culpa. Sem o seu helicóptero, nós a perderíamos. A culpa é minha. Você não podia saber que iam pegar o seu barco. É, mas eu devia saber. Enfermeira, não tem nada para me dizer. Já se passou mais de uma hora. Não, sinto muito. Quando o médico terminar, falará com vocês. Pai, eu só queria te ajudar. Aguenta, Ciro. Oh, Deus. Isso não é justo. Senhor Benton. Senhor Benton. Ela está acordada. Se quiser vê-la por alguns minutos. Ela sabe? Não, ela está sob efeito de anestésicos. Vai sentir a perna que perdeu por alguns meses, talvez um ano. Não é preciso dizer nada agora. Logo ela ficará sabendo. Não, vá você. Eu não posso. Eu não estou preparada. Você estava lá deitada, com sangue por toda a perna, imóvel. Corri até você e comecei a levantá-la. Você era tão pequena. De repente, olhou para mim e eu soube que você não queria que eu a ajudasse. Você queria levantar sozinha. Por isso eu recuei e vi você tirar o sangue, os pedregulhos da perna. E se levantar e então você olhou para aquela grande bicicleta como se fosse um animal selvagem desafiando você. Daí a pegou, devia ser duas vezes maior que você, e a chacoalhou. De novo você subiu nela e desceu a rua. Lembra-me que meu coração bateu mais forte. A parte, certa preocupação. Estava tão orgulhoso de você. Mas desta vez não precisa agir sozinha, porque eu estou aqui e sua mãe também. E nós temos muita força. E é toda para você. Vai sair desse hospital andando. Andando. Com aquele grande sorriso de volta ao seu rosto, prometo. Não sei, às vezes a vida parece injusta. Papai. Me ajuda. Jenny. Papai, por favor.
Mátio! Mátio! Lá está. Desça até 20 pés. Agora mais para baixo. Para cima! Entra em contato com o helicóptero de Wells. Pode ajudar na localização. Certo. Aqui é Ron para Heliporto Brooks Point. Está me ouvindo? Fez as compras? Claro. 10 quilos. Eu quero ver, Jimmy. Tomara que não tenha ido para outro lugar. Quero pegá-lo o quanto antes. E com isso ele está no papo. Que é isso? São costelas? Digamos costelas de cavalos. Tá legal. Ron! Há fragmentos a este bordo! Vamos olhar mais de perto. Thank you.
Rockdale. Então é aqui que ele fica. Está lá embaixo agora. É o precinto. Só o tubarão. Falei que ele ia voltar. Ótimo. Vamos voltar ao trabalho com a câmera. Você acha que vai dar certo? Vale a pena tentar. Levaremos um enorme tubarão assassino a milhões de salas. E você estará a caminho das redes de TV. Com o meu operador. A resposta é não. Este é meu barco e estas são minhas ordens. Não, Ron. Esse tubarão é meu. Tem que ser. Que diabos? Não é só seu tubarão, ou a perna da sua filha. Há outros corpos lá fora e haverá mais se não acabarmos com isso. Ora, Peter. Pensa que ignora seu sofrimento? Mas ele está lá embaixo, está lá esperando para atacar. É assim que tem feito, antes de cada ataque. Isto é o que temos para detê-lo, apenas um cinto de dinamites. Por isso não adianta arriscarmos a vida. Matei tubarões durante a vida toda, enquanto você só escrevia sobre eles. Por isso sou perito aqui. Isso é preciso para matar aquele bastardo. Peter, eu preciso da sua ajuda. Preciso de você no barco. Se eu tiver problemas, só você poderá me salvar. Faz sentido o que eu digo para você. Está bem, está bem. Vamos parar de discutir como uns idiotas e vamos agir. Às vezes você consegue ser um cara chatíssimo, sabia? Sente-se. Ah, desce o braço. O outro agora, vamos. Thank you.
Você é Briley? Martin? Sim, Bob Martin. Que bom que você veio. Obrigado. Então é aqui que eu fico? Aham, ali. Pusemos a isca lá na extremidade. Deixa a câmera lá atrás preparada. Se o tubarão aparecer, entra logo em ação. Sei que esteve com ela. Como estava quando você saiu? Está bem melhor. Deram um sedativo e ela está dormindo. Ela agora vai precisar de amigos ao seu lado. O que a televisão está fazendo aqui? Espera ver sangue. Para variar. Nem me fale. Tem enjoo só de olhar para o mar. Ver sangue me faz desmaiar. Esta arma tem uma munição especial. Está vendo isso aqui? Tem explosivo bastante capaz de abrir um tanque. Ei, cuidado com a minha câmera. Deixa bem longe da linha de fogo. Você manda. É a chance de fazer jus à sua reputação. Pode deixar, é só um peixe. É melhor o seu homem ir rápido. Aquele cara tá armado. O que está vendo? Deixe sua câmera funcionando. Faça boas tomadas e equipar com jantar a base de lagosta. Joe, finalmente temos serviço. Volte ao cais, depressa. Vamos! Traga ajuda rápido, por favor, chame a polícia marítima. Está bem, vou chamar agora mesmo. Você está me ouvindo? Sumiu. Está me ouvindo? Onde você está? Vamos, Jimmy! Aqui! O senhor está morto! Venha!
Tudo acabado. Nossas águas estão livres do perigo. O tubarão que aterrorizou nossa cidade foi destruído. Aqui estamos para trazê-lo a vocês. Sim, amigos, aqui é Bob Martin em cena com nosso herói local, Peter Benton, que tornou tudo possível. Vamos nos aproximar e bater um papo com ele. Ah, aí vem ele. Sr. Benton, diga algumas palavras para o nosso público. Como se sente sendo um herói? Sr. Benton, por favor, diga alguma coisa. Por favor. Chica da Silva, direção geral Walter Avancini. Estreia nacional nesta terça, 10 da noite.